E aí, tudo tranquilo, Vinícius Cardoso, da Atualiza para mais um vídeo. Olha só, Vinícius, eu consigo fazer empréstimo numa conta salário do Bradesco? Resposta é não, tu não consegue. O que acontece? Grande maioria das pessoas não sabe que tem uma conta corrente também no Bradesco. Porque quando a gente abre uma conta, o gerente dá uma olhada no nosso perfil, nosso CPF, o salário que vai receber na empresa. E aí, como ele tem que bater meta, ele fala assim: quem sabe tu abre uma conta aqui com a gente, com cartão de crédito, limite de conta. Às vezes nem fala que tá abrindo uma conta corrente. E essa conta corrente, sim, tu vai conseguir fazer empréstimo. A conta salário é uma conta que não tem como tu fazer depósito, por exemplo. A única pessoa, empresa consegue fazer é que tu trabalha, porque a conta salário está vinculado a esse CNPJ. Então ninguém consegue fazer depósito, a não ser a empresa. Quando tu consegue fazer depósito, quando tu consegue fazer empréstimo, quando tu tem cartão de crédito, quando tu tem tudo isso, tu tens apenas uma conta corrente e a conta salário. Essa conta salário eles não conseguem fechar, porque a empresa paga aqui. Só que automaticamente eles fazem transferência para cair na conta corrente. Tu acaba nem percebendo que tem uma conta por salário, mas tu tem. Porque a empresa não faz vários pagamentos, ela faz na conta salário que ela mandou tu abrir. Só que o banco vai lá e abre uma conta corrente a fim de te ofertar mais produtos. Aí nessa conta corrente tu consegue depositar e fazer até empréstimo, fazer o que tu quiser. Mas na conta salário, meu Deus, não tem como. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Até o próximo. Valeu!